Oi, galerinha! Como combinado, então, agora a gente vai fazer a fogueira de São João, que, conforme a professora contou na história, a fogueira foi embutida, né, no processo da história da festa junina, porque ela foi feita para anunciar o nascimento de uma pessoa muito importante em cima de um morro para os familiares que moravam longe. E aí ela significa o quê? A vida e a alegria de alguém que chegou na nossa família. Então, para isso, a gente vai fazer o quê? Colocar a nossa mãozinha, a nossa folha do caderno, pegar o lápis de vocês, desenhar os seus dedinhos, sendo que quando chegar na pontinha, vocês vão fazer um biquinho, como se fossem as labaredas do fogo. Fazendo isso, vocês vão fechar a mãozinha e nós temos as labaredinhas do fogo. Os pauzinhos do fogo vão ser colocados aqui embaixo. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão buscar vários pedaços de pauzinho na casa de vocês e vocês vão, né, depois de pintar ela, que agora a gente vai pintar, como é que a gente pinta? A gente vai pintar em tons diferentes de amarelos, laranjas e vermelhos. Por quê? Porque o fogo, ele tem todas essas tonalidades, né? E como a gente já estudou as cores, isso é muito importante. Então, a gente começa com o amarelo, vai ao laranja, né? Sempre misturando, ó, um com o outro, nunca deixando aquele risco forte, como se fosse acabar e começar o outro, né? A gente mescla, como a gente fala. E a gente termina com o vermelho. Olha que bacana. Nós temos 3 tons, né, de cores no fogo. Nós temos uma policromia. E aí vocês vão mesclando e vocês vão pintar toda essa fogueira. E vocês vão pintar toda essa fogueira assim. Terminado de pintar, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar os pauzinhos que vocês recolherem, né, ao redor de casa, e vocês vão colar os pauzinhos na fogueira de vocês. Assim, vocês conseguiram terminar a fogueira. Porém, toda fogueira, para que ela apareça, é feita à noite. Então, vocês vão fazer o quê? Vocês vão pintar o fundo. Como é que vocês vão pintar? Vocês vão pintar em degradês, né? Ó, de azul, em vários tons, porque a noite não é somente preta, até chegar na cor preta, realmente. Então, vocês vão fazer isso em muitos tons, de azul ao preto, até chegar bem pertinho da mãozinha. Lembrando que sempre que vocês começarem a pintar numa direção, vocês vão terminar naquela direção e cuidar bastante para não borrar. Aqui a professora fez bem fraco, mas eu gostaria que vocês fizessem forte. E quem quiser colocar depois uma lua no céu, algumas estrelinhas, vocês fiquem à vontade para fazer a noite de luar de vocês, ok? Abraço!